Divas, divos and dolls, é a Val. Se você está chegando por aqui agora, eu sou a Valéria. Seja bem-vindo. Se você não estiver inscrito, se inscreva. Olhe nas minhas playlists e veja tudo que anda aqui nessa comunidade. Pra quem acabou de voltar, beijo da Val, eu adoro, você continua vindo, você está recebendo a notificação, então isso é ótimo. Hoje eu vim mostrar pra vocês uma resenha de um produto de maquiagem. Val, maquiagem. Eu trouxe uma maquiagem pra você. Tem um produto aí rolando nas redes sociais, todo mundo falando que é um produto muito bom e ariara. Eu fui lá, comprei. Comprei a linha completa pra uma maquiagem. Não, a linha completa, completa. Mas comprei um jogo pra fazer uma maquiagem, que essa daqui, ó. Tá? A linha da Maybelline. Eu escolhi essa linha porque eu sei que tem no Brasil e que você pode comprar em qualquer farmácia e o preço é super acessível. É um produto importado, uma marca importada muito conhecida nos Estados Unidos e em outros países. Vale a pena tentar, né? E o produto que o pessoal fala mais é da base Fit Me. Fit Me, que quer dizer, né? Me complete, eu acho. E eu comprei essa linha, depois de tanta resenha falando muito bem dela, e eu falei, não, eu preciso comprar a base, porque eu sou a louca da base, continuo comprando, testando. E olha só a naturalidade desse produto. Então vou falar um pouquinho mais dessa. A Fit Me tem mais de 20 tonalidades de pele. Pra pele negra é um plus, porque eles não simplesmente não fizeram só escura, entendeu? Eles fizeram várias tonalidades de marrom com fundo amarelado, pra quem tem a pele meio, né, com fundo amarelo, assim. Pra mim é difícil achar um produto que realmente, quando a luz bate, não fique numa cor diferente da minha, do resto do meu corpo, né? A minha cor é 355. Eu paguei mais ou menos 20 dólares nesse frasquinho aqui. Acho que foi 30 dólares. Eu sei que no Brasil também não está caro. E hoje, como é a primeira impressão desse produto, eu estou fazendo a intro agora, mas eu usei esse produto fora e eu quero que vocês vejam aí como que foi o meu dia, como que eu apliquei, como que eu fiz essa maquiagem, como que foi o meu dia, né? E dá uma olhadinha aí como que foi, dá o seu like, manda o seu comentário, fala pra mim quanto que está custando esse produto aí na sua área, se você acha, se você não acha. Eu sei que eles têm na internet, tá? Se você não achar em nenhuma loja, compra pela internet, porque eu olhei ontem, acho que era R$29 ou R$39 reais. Barato, né? Se eu não me engano. Um frasco, não era o mesmo vidro. Então é isso aí, divas. Beijo pra vocês. Estamos em agosto, tá quase acabando o ano. Beijo pra vocês. Beijo da Val.
Não escraquelou nada. Como eu acabei de almoçar, eu não estou mais com batom, mas eu poderia ter retocado. É... aprovada, não estou transpirando, não está luminosa, nada. A maquiagem está perfeita ainda. Ganho selinho de aprovada? Vamos ver até a noite se essa maquiagem vai existir mesmo o dia inteiro, 24 horas. Como a base promete 24 horas de durabilidade, vamos ver se até a noite vai ficar bem ou não, tá? Mais tarde eu entro aqui de novo e mostro pra vocês, como sempre, como eu fiz na outra resenha de base que eu fiz, pra ver se realmente dá pra investir. Se bem que o valor dessa base não é tão cara, né? Eu vim aqui pra mostrar pra vocês como é lindo aqui, lógico. Beijo, diva. Falo com vocês mais tarde. Tchau.